Estou aqui na Ponte Santa Clara com uma das melhores vistas da cidade de Coimbra. Esta é a cidade dos estudantes. É impossível separar a cidade da universidade. Lá em cima está o Polo 1, a zona mais antiga e icónica da universidade, e é para lá que vamos agora. A Universidade de Coimbra, juntamente com a Alta Universitária e a Rua da Sofia, é património mundial da Unesco desde 2013. Neste espaço estão alguns dos edifícios mais emblemáticos da cidade. E ali, atrás daquela porta, está uma das mais belas bibliotecas do mundo. Mas a universidade está espalhada por toda a cidade de Coimbra. Por toda a universidade tens bibliotecas, cantinas, residências universitárias. E é aqui que vais viver algumas das melhores experiências da tua vida. Para saberem mais sobre a UC, não se esqueçam de subscrever o canal do YouTube da Universidade de Coimbra e visitar a página uc.pt/descobreuc.